Versos sobre o amor. O amor é paciente e gentil. O amor não inveja nem se vangloria. Não é arrogante nem rude. Não insiste em seu próprio caminho. Não é irritável nem ressentido. Não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca acaba. Quanto às profecias, elas passarão. Quanto às línguas, elas cessarão. Quanto ao conhecimento, ele passará. 1 Coríntios capítulo 13, versículo 4 e 8. Que tudo o que fizerdes seja feito em amor, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João, capítulo 3, versículo 16. Aquele que não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. 1 João, capítulo 4, versículo 8. Acima de tudo, amem-se intensamente uns aos outros, porque o amor cobre uma multidão de pecados. 1 Pedro, capítulo 4, versículo 8. E sobre tudo isto, revistam-se do amor, que une perfeitamente todas as coisas. Colossenses, capítulo 3, versículo 14. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, estes três. Mas o maior destes é o amor. 1 Coríntios capítulo 1, versículo 13. Ninguém tem maior amor do que este, de dar alguém a sua vida pelos seus amigos. João capítulo 15, versículo 13. Um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Vocês também devem amar uns aos outros. Por isso todos saberão que vocês são meus discípulos, se vocês tiverem amor uns aos outros. João capítulo 13, versículo 34 e 35. Nós amamos porque ele amou primeiro. O ódio provoca contendas, mas o amor cobre todas as ofensas. Provérbios capítulo 10, versículo 12. Jesus respondeu: o mais importante é: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus, o Senhor é um, e amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, e de toda a tua alma, e de todo o teu entendimento, e de todas as tuas forças. O segundo é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não há outro mandamento maior do que estes. Marcos capítulo 12, versículo 29 e 31. No amor não há medo, mas o perfeito amor lança fora o medo, porque o medo envolve punição, e quem teme não foi aperfeiçoado no amor primeiro. João capítulo 4, versículo 18. Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus, e todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. 1 João capítulo 4, versículo 7. Se eu falar as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como o bronze que soa, ou como o símbolo que retine. Se tiver poderes proféticos, e conhecer todos os mistérios e todo o conhecimento, e se tiver toda a fé, de modo a transportar montanhas, se não tiver amor, nada serei. Ainda que eu distribuísse todos os meus bens e entregasse o meu corpo para ser queimado, se não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 1 e 3. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Romanos, capítulo 5, versículo 8. Mestre, que é o grande mandamento na lei. E ele lhe disse: amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, e de toda a tua alma, e de todo o teu entendimento. Este é o grande e primeiro mandamento, e há um segundo semelhante a ele: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Destes dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. Mateus capítulo 22, versículo 36 e 40. Maridos, amai vossas mulheres, como Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Efésios capítulo 5, versículo 25. Com toda a humildade e mansidão, com paciência, suportando-vos uns aos outros em amor. Efésios capítulo 4, versículo 2. Se me amais, guardareis os meus mandamentos. João capítulo 14, versículo 15. O amigo ama em todo o tempo, e o irmão nasce para uma angústia. Provérbios capítulo 17, versículo 17. Vejam que grande amor nos tem concedido o Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus, e assim o somos.
A razão pela qual o mundo não nos conhece é que não conheceu a ele. 1 João, capítulo 3, versículo 1. A ninguém devamos coisa alguma, exceto o amor com que nos amemos uns aos outros, pois aquele que ama ao próximo cumpriu a lei. Romanos capítulo 13, versículo 8. Assim chegamos a conhecer e crer no amor que Deus tem por nós. Deus é amor, e todo aquele que permanece no amor permanece em Deus, e Deus nele. 1 João capítulo 4, versículo 16. Que o amor seja genuíno, abomine o que é mal, apegue-se ao que é bom. Romanos capítulo 12, versículo 9. Mas ame seus inimigos e faça o bem, e empreste sem esperar nada em troca, e sua recompensa será grande, e você será filho do Altíssimo, porque ele é gentil com os ingratos e maus. Lucas capítulo 6, versículo 35. Eu estou crucificado com Cristo. Já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim, e a vida que agora vivo na carne. Vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Gálatas capítulo 2, versículo 20. Amai-vos uns aos outros com amor fraternal, preferindo-vos em honrar uns aos outros. Romanos capítulo 12, versículo 10. O amor não faz mal ao próximo, portanto, o amor é o cumprimento da lei. Saiba que em todas estas coisas somos mais que vencedores, por meio daquele que nos amou, pois estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as coisas presentes, nem as coisas futuras, nem os poderes, nem as alturas, nem a profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus, que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Romanos capítulo 8, versículo 37 e 39. Filhinhos, não amemos de palavra nem de boca, mas de fato e de verdade. Amados, amemo-nos uns aos outros, porque o amor procede de Deus, e todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor. 1 João, capítulo 4, versículos 7 e 8. Este é o meu mandamento, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. João, capítulo 15, versículo 12. Porém, cada um de vocês ame a sua mulher como a si mesmo, e a mulher trate com respeito ao marido. Efésios, capítulo 5, versículo 33. Saibam, pois, que o Senhor, seu Deus, é Deus, o Deus fiel, que guarda a aliança e a misericórdia com aqueles que o amam e guardam os seus mandamentos até 1000 gerações. Deuteronômio, capítulo 7, versículo 9. O Senhor, seu Deus, está no meio de vocês, poderoso para salvar. Ele se alegrará em vocês com alegria. Ele os acalmará com seu amor. Ele se alegrará em vocês com altos cânticos. Sofonias, capítulo 3, versículo 17. Quem encobre uma ofensa busca o amor, mas quem repete a questão separa amigos íntimos. Provérbios, capítulo 17, versículo 9. Não deixe que a benignidade e a fidelidade o abandonem. Amarre-as ao redor do seu pescoço, escreva-as na tábua do seu coração, para que você ache favor e bom sucesso aos olhos de Deus e dos homens. Provérbios, capítulo 3, versículo 3 e 4. Mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do seu muito amor com que nos amou, estando nós mortos em nossos delitos, nos deu vida juntamente com Cristo. Pela graça sois salvos. Efésios, capítulo 2, versículo 4 e 5. E sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Romanos capítulo 8, versículo 28. Com toda a humildade e mansidão, com paciência, suportando-vos uns aos outros em amor, esforçando-vos por conservar a unidade do Espírito no vínculo da paz. Efésios capítulo 4, versículo 2 e 3. Se alguém disser, amo a Deus e odeia a seu irmão, é mentiroso. Pois aquele que não ama seu irmão, a quem vê, não pode amar a Deus, a quem não vê. Humilhai-vos, portanto, sob a poderosa mão de Deus, para que em tempo oportuno ele vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós primeiro. Pedro capítulo 5, versículos 6 e 7. Põe-me como selo sobre o teu coração, como selo sobre o teu braço, porque o amor é forte como a morte, e o ciúme, feroz como a sepultura.
Seus lampejos são lampejos de fogo, a própria chama do Senhor. Muitas águas não podem apagar o amor, nem as enchentes podem afogá-lo. Se um homem oferecesse por amor toda a riqueza de sua casa, ele seria totalmente desprezado. Cântico dos Cânticos, capítulo 8, versículos 6 e 7. E como você gostaria que os outros fizessem a você, faça a eles. Lucas, capítulo 6, versículo 31. Mas você, ó Senhor, é um Deus misericordioso e gracioso, lento para a ira e abundante em amor constante e fidelidade. Salmo capítulo 86, versículo 15. Ninguém jamais viu a Deus. Se nos amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós, e seu amor é aperfeiçoado em nós. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama, e aquele que me ama será amado por meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. João capítulo 14, versículo 21. Nisto conhecemos o amor, que ele deu a sua vida por nós, e nós devemos dar a nossa vida pelos irmãos primeiro. João capítulo 3, versículo 16. E a esperança não nos envergonha, porque o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo, que nos foi dado. Romanos capítulo 5, versículo 5. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Gálatas capítulo 5, versículo 22 e 23. O Senhor lhe apareceu de longe. Eu te amei com um amor eterno. Portanto, continuei minha fidelidade a você. Jeremias capítulo 31, versículo 3. Porque seu amor constante é melhor do que a vida, meus lábios o louvarão. Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de odiar um e amar o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Mateus capítulo 6, versículo 24. Tendo purificado as vossas almas pela vossa obediência à verdade, para um amor fraternal não fingido. Amai-vos uns aos outros de todo o coração, com todo o amor e com toda a sinceridade. 1 Pedro capítulo 1, versículo 22. Jesus respondeu-lhe: Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos a ele, e faremos nele morada. João capítulo 14, versículo 23. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, ou a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada? Romanos capítulo 8, versículo 35. Faze-me ouvir pela manhã da tua benignidade, porque em ti confio. Faze-me saber o caminho que devo seguir, porque a ti elevo a minha alma. Salmo capítulo 143, versículo 8. Não te vingarás, nem guardarás ira contra os filhos do teu povo, mas amarás o teu próximo como a ti mesmo. Eu sou o Senhor. Levítico capítulo 19, versículo 18. Porque vocês, irmãos, foram chamados para a liberdade. Não usem a liberdade como ocasião para a carne, mas sirvam uns aos outros pelo amor. Gálatas capítulo 5, versículo 13. Porque sois preciosos aos meus olhos e honrados, e eu vos amo. Dou homens em troca de vós, povos em troca da vossa vida. Isaías capítulo 43, versículo 4. Sede uns para com os outros benignos, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. Efésios capítulo 4, versículo 32. Completai a minha alegria, tendo o mesmo modo de pensar, o mesmo amor, e estando em pleno acordo e de uma só mente. Filipenses capítulo 2, versículo 2. Amo aqueles que me amam, e aqueles que me buscam diligentemente me encontram, pois o amor de Cristo nos controla, porque concluímos isto, que um morreu por todos, logo todos morreram. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 14. Melhor é um jantar de ervas, onde há amor, do que um boi gordo e ódio com ele. Provérbios capítulo 15, versículo 17. Para que Cristo habite em vossos corações pela fé, para que, estando arraigados e fundados em amor, possais compreender com todos os santos qual seja a largura e o comprimento, e a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que excede todo o entendimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Efésios capítulo 3,
versículo 17 e 19. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. João capítulo 3, versículo 16 e 17. E andai em amor, como também Cristo nos amou, e se entregou por nós em oferta e sacrifício de aroma agradável a Deus. Efésios capítulo 5, versículo 2.